Gosto da pintura, às vezes também vou e participo de, às vezes, uma reunião com artistas, modelo, fazendo aquela pintura mais tradicional de retrato. Gosto também que isso, assim, esse momento aqui na escola também me deu essa segurança de ir para esse lado. Mas o meu trabalho está ficando bem objeto, bem tridimensional e eu estou super, assim, feliz. Eu acho que é bem contemporâneo. Acho que é bem bacana. Os trabalhos estão já separados, né? E assim, continuo trabalhando até o último dia. Se os meus trabalhos puderem entrar ainda, por uma questão de cronologia aí, né? De uma agenda da escola. Mas eu continuo trabalhando, sim. Acho que eu não consigo me ver mais parando.